Ah, beleza, agora sim. Estamos com o microfone ligado. A guitarrinha do meu. Do meu antigo Xbox. Pior que nem sei se tá funcionando, velho. Não é só 360, né? Comprei no impulso essa porra, me arrependo. É, não é, eu me arrependo e não me arrependo, que foi legal jogar os bagulho na época. Agora não sei, será que ia dar no PC, velho? Pra jogar alguma coisa de PC? O Crony Hero? Vai, Crony Hero dá direito autoral, né? Qualquer coisa. Ai, cara, Crony Hero for de graça e essa guitarra der pra tocar nela, eu trago pra vocês, se vocês quiserem, né? O Crony Hero, mas eu tenho que ver. Só que aí eu não vou tocar, coisa que eu não vou tocar, coisa de funk esquece, eu quero a distância. Eu vou tocar mais coisa de rock, as coisas de anime, essas coisas, qualquer coisa, menos funk. Ah, não dá não, funk não dá, não, funk não me desce não. Mas valeu aí. Opa, ô Fábio Felipe, beleza? Boa tarde, mano, boa tarde pra você. Acabou de começar aqui, vamos jogar um. Testar umas coisas no GTA lá, que eu quero testar as corridas do Pego, que eu não testei todas, e também testar os carros novos. Tá novo em alguma em uma corrida, peguei duas corridas para ver se vai, dá para testar se tem os carros novos, né? Aqui vai depender dos criador, né? Como é criador todo gringo, né? Não sei, velho. Já loguei, ah, eu loguei ontem no GTA. Tem, ah, deixa eu tocar aqui só a tela. Eu não sei, eu não fiz o início do canal do YouTube aqui, hein? É, beleza, pessoal do YouTube. Vai, vídeo vai pro YouTube também. Depois, ô, cadê quem colocou o Capra, o Bruno Capra? Não sei se você conhece o, acho que o Bruno Capra, o que faz coisa de código, mano. Ele deu maior força ontem, colou aí, mano. Seguiu o canal e ficou no Lucky aí, mano, pra ajudar. Ó. Foi mó massa, velho. Dá uma motivação, velho. Tem hora você ficar meio ruim aí, chega um cara, de boa. Ah, foi lá, coisa mó. Muita gente boa, o Capra, velho. Eu troco ideia com ele lá no Twitter lá. Sempre mando boa tarde, sempre tô mandando lá, boa tarde pra tu também tal, mando amizade com ele lá, velho. Ah, sei lá, vou ver com ele se quiser jogar um dia assim, mas eu não sei, né? Eu tenho que ver, ó, que ele faz faculdade as coisas, né, não sei se ele tem muito tempo. Fala, é, não, quero coisa pra uma amizade mesmo, pra jogar junto essas coisas, se quiser. Tem pessoal que joga tal, mas aí não sei, né, você tem que ver se você joga com o pessoal da IF, né? É, vamos cuidar, vamos jogando lá, você tenta me ajudar a passar os zombies lá. Pra depois, nossa, isso é bom, mano. Você tenta ajudar a passar aquela porra daqueles zombies lá que segue de Shinonuma, não consigo, não consigo. Ai, meu pai, meu senhor, quase caiu no chão. É uma porcaria, mas é uma minha porcaria, velho, né? Eu gosto dessa porcaria, velho. Não é, é simples, né, mas... Não tem internet aqui, é um internet bom que eu ia até pegar o Wi-Fi do meu irmão pra usar, pra ficar como view também, aí ia ficar mais uma. Aí, ai, e aí, como você tá? De boa? Eu falei boa tarde, eu falei, oh, beleza, eu acho que eu falei beleza, né? É, boa, beleza, boa tarde, é tudo a mesma coisa. Ah, deu, 55, já deu 17 minutos, dá pra você tirar a pizza de lá, velho. Hein? Já deu o horário. Ela tá derretida, viu lá? A minha mãe ficou comprar uma pizza de aquelas congeladas mesmo. Ela pegou e pra fazer pra comer. Ela comprou pra ela mesmo, né? Ela comprou pra ela, pra gente comer. É, só que eu vou ter que comer depois, não vou comer agora, né? Talvez eu como na janta. Junto com a comida, como mistura. Ou não, eu como só a pizza pronto de render, né? Apesar que eu não, eu prefiro comida, né? Mas. Pediu comprar, que eu vou no mercado, né? Pedi, compra um negócio que eu tô com vontade. Falei, ah, tá bom, você tá com vontade. O dinheiro é dela. Ela tem dinheiro, não, eu sou pobre. E é igual o negócio, tipo, eu não vou ficar pedindo tipo, pra meu, isso aí, zoado. Ah, coisando pra comprar, tipo, vendo. Ah, eu mesmo sinto vontade de um monte de coisa, mas eu não vou coisar, velho. E mesmo até falar, quer uma coisa, vai lá, compra, mas eu não gosto de abusar, não. Eu tô querendo mesmo. É, sei lá, é mesmo que vai também comprar o um fone pra mim, aquele fone sem fio lá, que o meu fone zoou, o fone que eu ouço vindo no mercado ouvindo minhas músicas pra me relaxar um pouco, porque senão não dá, velho, ah, sem música não dá, velho, pra ir fazer mercado não, velho. Vou ouvir música pra ficar ouvindo gente enchendo o saco nem nada, vou ficar no meu mundo, na minha lá, pegando minhas coisas lá, me reclamando dos preços lá, como eu reclamo. Quer fazer uma live do mercado, lá, mostrando como que é sacanagem, os preços das coisas, o preço abusivo que é, algumas coisas. Só que eu também tô com, acho que um tilt ali, se olhar aqui, tá vendo que tá bem vermelho, acho que eu tô com ele. Eu tô trazendo live aqui porque eu não posso parar, velho.
Eu preciso tentar pegar uma filhada, preciso sempre estar em live aqui fazendo. Pelo menos tô, até não pegar a filhada eu vou ficar fazendo live todo dia. Depois que eu pegar a filhada, eu vou ver se vai ter algum dia que eu não vou fazer live, né? Pra dar uma descansada, né? Também, porque, nossa senhora. É todo dia, assim. Chega umas 3 e pouco, 4 horas eu começo. Apesar que é o certo a começar 3 a 3 e meia no máximo, só que eu tô começando 4 e pouco, velho. Agora, tô começando quase 5 horas, velho. Comecei hoje. Ué, carro novo? Se você vive o Santos, né? Nesse só skin chegando, etc. Carregamento foi skin de veículo da festa chegar. Caralho, mano, mais um novo, mais um veículo novo. Agora tá vindo um veículo novo pra cá. Agora é esse carro aí, velho, eu acho. Ah, caramba, como eu vou testar tudo isso de carro, velho? E pior que eu nem sei as categorias. Eu sei que teve o Winner que chegou novo, ele é no Muscle Car, mas Muscle Car seria o quê? Potentes? Porque nas coisas do Carico não tinha esses carros, não. Aí eu peguei duas coisas, eu torci pra essas coisas ter os carros, né? Pra gente testar, né? Eu consegui testar só o Duster, que é no off-road. Eu sabia que esse carro ia ser off-road, esse Duster. Até achei estranho, não tá aparecendo um negócio lá. O Duster. Duster. É um carro de rally. É bom de controlar, né? É legalzinho. Só que você bater numa daquelas coisas que fica. Como sei que fica na estrada assim, pra ser igual de ferro, caso. É tipo uma cerquinha de ferro, mas não é. Tem um nome aqui lá, eu esqueci o nome. A roda dele sobe, ele sobe um pouco, velho. Também tem esse Buffalo que veio na outra anterior que eu não cheguei a mostrar pra vocês o Buffalo em corrida, né? No caso, comprando, eu não vou comprar esses carros só não. Tipo, ele tá doido de carro pra caralho. Esse jogo eu tô segurando bastante aqui. Aí a gente trouxe. Aí vai a gente vai mostrar esses carros em corrida, né? É, só que aqui eu juntar o pessoal, até já tinha coisado pra fazer as corridas, só que aqui no coisa. Eu já loguei no cassino ontem de madrugada, né? Hoje é quarta. Eu loguei ou não loguei? Eu loguei. Meia-noite e pouco, aí loguei. Tem que logar. É, talvez amanhã logo no meio-dia lá. Deixa eu ver aqui, só pra ter certeza se eu loguei. Nossa, meu olho tá dentro do outro também. Eu tô com receio de estar com conjuntivite nos dois olhos. Puta, aí tô lascado. Fazendo live aqui porque eu preciso, tipo, coisar, velho. Acho que é foda fazendo live doente, é foda. Ah, é só meio assim mesmo, pessoal. Não é qualquer coisa que me fala, não, velho. Eu tenho que estar muito ruim pra falar mesmo, pra eu não fazer live. Aí, ó, quantas horas? 8 horas e pouco, é isso mesmo. Mas tá difícil, velho. Tipo, eu vou ver que eu não tô conseguindo dar uma parada, qualquer coisa. Não, é porque eu preciso, pessoal, fazer isso que é foda. Tipo, não tem como ser. É preciso tentar pegar logo essa porra de afiliado pra ficar cegado. Olha, o cara xingou aqui. Eu vou fazer algum golpe, alguma coisa? Acho que não, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa. Acho que eu testei todas as coisas novas. Tem umas missões novas, uns contratos, mas é que dá muito não, né? No motoclube. A boate teve uns negócios de coisa lá, de pegar entrega. As missões do A gente fez todas. A do B é do que esse do B aqui? É a Lena só, né? Modo em série. E aí, sem falar as coisas do Carico, eu tenho que testar 5 coisas do Carico. Eu vou testar as do Carico. É, cadê meu exército? Então. Não, tá certo, é aqui mesmo. Cadê? Acho que faltou fazer, velho. Onde que é mesmo? Serviços, né? Jogar serviços. É. Criados pra Rockstar. Corridas. Aí eu tenho que achar aqui. Eu joguei, foi 5 corridas. Aí, a 5 de carro e uma de Blaze, ó. Essa aqui, ó. Essa e uma outra aqui é bem. Essa, eu acho que essa aqui são bem grandes, essas duas aqui. E não tem os carros novos, só no do Rally que teve carro novo. Aí vamos ver, as outras não vai ter, porque as outras é, ó. Blazing, Aqua. Voa, avião. Ai, meu Deus, odeio avião, velho. Aí eu sou igual o Cap, odeio avião, velho. Odeio avião, velho. Eu não sei dirigir avião. Ah, jet ski. Como é essa de moto aqui, velho? Pera aí, já tô indo. O telefone, filha da mãe. Pera só um minutinho, pessoal. Vai fazer um minuto aqui. Tá cobrando, vem cá.
onde? Não é até hoje? Onde? Ainda, velho? Puta, da semana que vem? Meu Deus. Pera aí. Ai, tô voltando, voltei. Nossa, minha irmã ligou falando. Ah, coisa, eu aviso, vai bloquear se até hoje, mas não, vai ser até dia 30, vai ter que trabalhar lá, depois ela sai. Ai, meu Deus do céu, é foda. Mas tô achando que eles vão fazer sacanagem. É bom eu ficar de olho nesse lugar, que esse lugar não é muito confiável, não, velho. Clima aberto, veículo personalizado, distrito, desligado mesmo, ajuda desligado e vácuo desligado, que não vai ter carro, vai ter boneco pra coisar, então vou deixar desligado mesmo. Vamos lá, vamos fechar, que eu vou ter testando coisa mesmo, é igual o negócio, ver se alguém pra aqui testar junto, só que eu, mas é, tem umas regras, tem sujinha, velho. Pra poder, que eu quero testar a pista, ver como que é a pista, pra conhecer a pista, né? Eu queria montar elas no negócio lá pra depois jogar com o pessoal, só que aí essa era uma polícia de 10 pistas essa aí. Mas o problema é que tô cheio de polícia aqui, só que não dá algo safado, só tem eu, você e mais quem? Tipo, tivesse mais de 3 pessoas, tinha um menininho que falou que ia vir jogar, mas. Deixa eu ver se tem as motos novas. Manches. Deixa eu ver, joguei já com. Joguei com Hayashi, com. O Kona, joguei com Kona, joguei com Kona, não lembro. Joguei com Batella. Puta, não lembro se eu joguei com Kona, vermelho. Joguei, não joguei com Marginal, eu não lembro se eu joguei com Kona. Com, ah, esse aqui é o Bodão Bronze, mas é marrom, né? Mas não tem marrom. Verde, o Thiago, o Gabe não tem, a cor do Gabe não tem, que a do Gabe é diferente. Joguei com roxo, acho que eu joguei. Volto a jogar com. É, apesar que o Jeff tá solto, o Jeff já. Vou jogar marginal, não gosta de moto, vou jogar com modo marginal, velho. Eu só não sei qual que é o bagulho dele, velho. Vamos ver o que que seria o marginal, velho. O que que define o marginal? Ah, esse aqui seria marginal, é o KT. Deixa eu ver, Manches. Manches Scout, Sanches, PF, Enduro. Que moto que é essa, velho? Nunca vi essa moto não, acho que é uma moto pra mim. Jinken Enduro. Vem moto nova? Essa moto, eu não lembro dessa moto, vou escolher ela. Apesar que essa aqui também eu não lembro, mas bate os Manches, Manches. Pior que a melhor que tem é a Sanchez, né? É, de aceleração, né? Vou jogar com essa aqui, que essa aqui eu não lembro de ter jogado com essa aqui não, velho. Ah, da minha que eu fiquei, tá doidona. Vamos ver se essa corrida é boa. Eu queria ver eles jogando, o pessoal da IF jogando essas corridas aqui, hein, GTA. Vamos ver se consigo acertar. É, eu errei! Ah, isso. Aqui é diferente um pouco a largada.
É, já vai ter avião, odeio avião. Ah, tô trazendo jet ski, ai, menos mal, pensei que era duas de avião, é uma só de avião. Uma de helicóptero, helicóptero, coisa de helicóptero, eu não lembro ter jogado não, velho. Espero que não seja ruim. Vamos ver se a gente consegue testar os carros, né? As corridas a gente vai terminar de testar, velho. Essa moto é meio ruim, velho. É meio muito dura, não gostei não, velho. Escolhi da Sanches mesmo. Acho que o Marginal gosta da Sanches, né? De ter escolhido ela, então. Esqueci, velho. Tinha esquecido. É, escolhi o Fuga, né? Quando foi com o modo do bateco. Aí com os carros novos tem seis com o carro do Raiar. Depois tem que fazer, eu tenho que fazer uma minha própria cor, velho. Seria o roxo meia-noite, né? Também seria tipo a cor do Colono, só que eu não sou doido igual o Colono, né? Ou mais ou menos, né? Sei lá, se eu fosse fazer sujinha, você só paga. Não, é que eu sou de sou meio bonzinho demais e eu não sou muito bom em fazer sujinha, véio. É isso? Onde que é isso aí? Onde que tem que ir? Não, pra cá. Meu Deus, tô num lugar diferente. Ah, agora entendi, porque é só de moto aqui. Esse caminho aqui. Aí, ó. 2 de 2. Acabou. É, e essas corridas aí o pessoal ia gostar, mano. O Capcom gosta de coisa pé no chão, até papo aí, ó. Papo o pessoal lá desse aí colar na live de repente aí. Papo é papo o pessoal da FT testar essas coisas do Canyon lá, velho. Colocar lá e fazer o Hayashi, alguém. Nossa, puta que... Fazer a playlist, eu acho que cria, faz a... Ele pega pra... O rosto, né? Pra ele criar uma com as 10 corridas. Aí o pessoal joga, né? É coisa bem pé no chão, pro cara pra gostar, velho. Só que é aquele negócio. É bem off-road, né? Você tem que... Tem que... Eu não sei se o pessoal tá acostumado a jogar muito... É, o pessoal tá, né? Eu não sei se o cara jogou tanto com off-road, velho. É da hora, eu gosto de ver como tá todo mundo, um monte de gente lá no GTA, muito engraçado. Tá o pessoal 5 padrão, né, que é sempre Hayashi, Batera, Colono, Thiago e Gabe. Aí agora tá aparecendo bastante o Bodão, aí às vezes aparece o Caprio, o Storm, Adolfo, só 7 de vez em nunca, o Marginal de vez em nunca, o Marginal de vez em quase nunca. Esse aí de vez em nunca, nunca, nunca mesmo. Faz um tempão que não aparece coisa. Deixa eu ver quem mais. O Jeff também, que deu uma sumida. O Jeff tá falando que o Jeff tá com. O pessoal falou que o Jeff tá trabalhando num emprego normal agora, né? Um emprego de normal, né? É. É uma pena. Pena que não conseguiu dar certo o negócio. O que é que desce pra ele? É um cara de boa. É engraçado ele. É engraçado com as piadas sem graça dele. Aí também, e agora quando tem monte de gente lá, engraçado, quando quanto mais gente lá, maior caos, ela fica maior caos, né? Mas pena que não é toda hora que o pessoal aparece. Essa aqui é aquela corrida lá que o Cap se chocou quando ficou puto da vida, mano, teve um chocou quando... Ai, caralho! O cara veio raspando, quando não vai jogar essa... Não vai aproveitar essa playlist, não aproveitou, velho. Foi o Hayashi, foi o Cap ferrando aí, não sei se foi o Bodão, não sei que, nossa, todo mundo ferrou colando. É quando sentiu na pele como é gostoso ferrar os outros, né, que é tão bom quando o pessoal faz. Ai, deixa eu ver qual que eu jogo. Blaze. Helicóptero. Vamos essa aqui, vai. Aí tem a Blaze Pânico. É falta jogar mais S mais, acho que mais, nosso 4, velho, puta que pariu, muita corrida, nem sei se vai dar tempo, eu tenho que trazer o FIFA ainda, né, depois, aquele negócio, se der, se não der, barcos, clima, ajuda, ah, tem ajuda de carro desligado, barco, tava de tarde, né? Vamos colocar de acordo com tá. Duas voltas só tá bom. Duas só tá bom, velho. Ah, eu não vou colocar mais de duas não, velho. Mesmo se for pequena a pista. Eu sei que eu tô jogando sozinho. O pessoal que joga GTA também sumiu. E a juntar o pessoal pra fazer as corridas, né? Mas aí tem que ver o dia, né? O problema é ver, o problema é esse o dia, né? Ah, legal, bela escolha.
Não, marginal. Quem gosta de barco? Que ninguém deles gosta de barco, velho. Quem falta coisa. O Jeff. Marrom é o Bodão. Thiago, fala aqui só Thiago, Bodão. Não, o Verde e o Lipton não conheci muito não, então não coisei. O Diego mais ou menos também. A maior do só sete engraçado. Já foi. Eu tenho vermelho que é o Vandep, que é engraçado também. Vou com o Jeff que gosta de um dos carros bem bizarros, vai com o Jeff, né? É, parece que é rápido essa lancha, hein? Quem que é o Jeff? Eu não sei quem que fazia o Jeff. Ah, vou colocar essa aqui, é bem cara do Jeff. Ah, eu não sei o que que o Jeff, qual que é a combinação. Tô fazendo todo repicando todo mundo. Eu já repiquei o Hayashi, foi o Cap, o Batera e o Corona na última corrida. E mais um, agora quem foi que o outro que eu repiquei, não lembro. Acertei! Mas vai ter coisa de avião, eu adoro avião, só que não, não odeio avião, velho. Mano, qualquer jogo que tem avião, mano, não consigo pilotar essas porra, velho. BF, fazer as merda lá no. O único avião que eu consigo pilotar é aquele do COD no, da, é no WW2, né? Aqueles aviões do COD WW2, aquele modo de avião que é bem. Bem ruinzinho, velho. É legal naquele modo de guerra teste, só que os guerras das DLC do modo guerra eu não joguei nenhuma. Eu queria mais. Também ia pagar, não tinha dinheiro pra pagar, não sei quanto, você tá doido, véio. Muito caro, velho. DLC não tem como não, velho. Eu só peguei o passo que eu consegui juntar, juntar em três passos eu consegui, velho. Mas também não gosto muito de barco não, sei lá, velho. Barco e avião, velho. Vamos ver helicóptero, aí tem. Vai. Aí vamos ver quem vai ser o próximo. Aí eu vou ter que ver a minha cor, só que a minha seria um roxo meia-noite. No comando que eu tô não é. No, aí não sei lá, velho. Eu teria que. Eu fiz outro comando, mas eu tô no outro comando e já tô, fiz, tô no level não sei quando do comando. Eu não vou sair desse comando, né? No comando aqui no. Meu Deus, tá porra não vi, ó. Nossa, que corrida bosta, velho. Essa é ruim, velho. Essa por enquanto foi a mais ruinzinha de dar coisa. É de barco, né? Não, coisa de barco é da hora quando é daqueles meio daqueles canyon doido lá. Primeira coisa que foi meio sem graça mesmo, essa sem graça. Essa tá sem graça. Vamos ver as próximas. A da moto é que ficou da hora, velho. Mas as do carro são as melhores, por enquanto é só as dos carros mesmo. Tem uma do Blazing. Tem uma do helicóptero e uma do avião, né? Então aqui vem a do avião logo pra terminar o sofrimento logo, velho. Isso seria um tontintão, velho? De barco? Não, não, não sei, velho. Ou um tontinho, velho, que ainda foi de costa, não foi completo. Apesar que tontinho tem que virar, mano, do barco. Eu nem sei se esses barcos saem rodopiando, velho. Fazer o futebol do barco. Fazer o futebol do corno. Nem pensei, esqueci, velho. Podia ter feito. Eu fiz mais ou menos, né? Só que eu tô com o Jeff não faz muito futebol não. Será que o Jeff fazia. Ah, aquele negócio exótico, igual o Thiago. Oi. Não dá, não vira, o barco não faz futebol não. Pelo menos eu não sei fazer, né? Futebol, como que é? Futebol! É Smooth, que se fala, Hayashi! Muito engraçado as corridas, velho. Mas aquela, mano. Aquela que o Kono ficou putaço, velho. Acho que o Kono quer matar o Capo e o Hayashi, velho. Mano, deu pra ver pela voz dele. Tava com ódio no coração, velho. Eu nunca vi o Kono daquele jeito, não, velho. Não que eu não, que eu já vi, já sei que ele já fez coisas, já ficou mais, deu mais rede pior, né? Pelo que o pessoal falou. Tem alguns clips lá que aparecem lá no Reddit lá. Mas daquele jeito lá, nossa, de ouvir assim, feita prova. Você que amarra, tá.
E aí surgiu depois o Capitão naquela coisa, eu não lembro. Aí surgiu Hayashi, sei se surgiu o Hayashi também, é. Ah, eu vou ser sincero, não curti essa corrida. Negativo pra ela. Não curti, achei uma bosta. A de helicóptero e a de Blazing. Vamos ver o helicóptero, vai. Vamos ver logo essa porra de helicóptero e depois do Blazing. É engraçado que a do negócio, a do barco, não tá dando dobro de XP, né? É, que negócio. É porque eu não tenho GTA no PC. Não sei se meu PC alguém aguenta GTA. Que eu até ia falar pra ele, ó. Qualquer coisa, tinha aí que não sei se tivesse gente pra jogar junto lá, qualquer coisa. Eu me voluntário, ele veio pra isso aí, não imagina, puta que pariu. Quando faz com estreante? É que eu não lembro se eu vi a corrida do. É que eu não assisti, acho que eu acompanhava tanto essas corridas e tal. Depois eu ia até perguntar pro Capo depois, lá no Twitter, alguma coisa. O Capo, é quando você foi estreante lá no, nas corridas GTA? É o que quando fez com você? Quando fez, não tá sujando. Ah, meu pai do céu. Blizzard. Enquanto vai ser esse aqui mesmo, o Vorrow. Meu Deus, olha também essa porra, velho. Ah, é desse tamanho, é mais rápido que pequenininho, velho. Enquanto é esse aqui mesmo, deixa eu só trocar de cor. Já foi, quando já foi. Ah, marrom do. Aqui, quem gosta de helicóptero? Já gosta de helicóptero? Eu não lembro. Deus. Só 7 gosta de helicóptero, eu gostava. Acho que eu vou colocar o bodão mesmo, que eu não sei. Sei se vocês gostam de helicóptero, eu sei que tem que. Esse aqui é o do comando, sem um vermelhão padrão. Quando acho que gosta, eu vou colocar o. Qual aí o. Bodão. Eu vou colocar o do bodão, eu não sei qual que é. Bodão aí faz um joinha assim, né? Que eu lembro, a última vez que eu vi. Quantos helicópteros eu nunca vi na vida, velho. Tô querendo jogar com esse, mas eu acho que esse é muito grande, velho. Ah, vou colocar esse aqui, que esse aqui é o mais rápido. Pra terminar logo, que eu não. Helicóptero até, acho que é até aceitável. É tipo um joinha que ele faz, né? Cadê? Que tem que lembrar que tem algum do pessoal, tipo, do bater um de bater que eu pensei que tinha colocado, eu coloquei errado, nem. Esse aqui é bem caro do Kono, Léo também, mas do Kono esse aqui é o surto. Eu gosto desse aqui também, só me sou. Paz, quem é esse da paz? É o do Gabe? Não foi que ia comer agora, mãe. Deixa pra janta. Tá bom, eu como. Pizza. Um pedacinho pra ver. Chego. Comando. Ah, faz pizza congelada, não é aquelas coisas não. Ah. Essa aqui é do Hayashi, a cena. Ai, que nojo. Não, mas o do bodão não é esse, é o que é um só, velho. Acho que não tem, velho. Ah, não tirar esse aqui não, né? Pelo menos, né? Well. Mas acho que tirar o dedinho do meio, hein? Ah, legal! Tirar o dedinho do meio e deixar o punhete no toba, velho. Legal. Ah, legal, velho. Ah, dedo meio. Aqui, ó, dedo meio aqui, ó. Cadê?
Ah, acho que eu vou colocar aquele joinha que é o único que tem, mas eu não sei se é esse que o Bodon usa. Tô perdendo muito tempo. Ah, vou escolher qualquer um. Ah, eu vou descartar todo mundo. Vamos ver quanto tempo eu não vou cair com esse avião. Daí copo. De coisa de helicóptero, eu não lembro de ter visto coisa de helicóptero, não, velho. Já tinha coisa de helicóptero no GTA? Eu não lembro, eu lembro de avião, mas do helicóptero. Eu tô imaginando a confusão que ia ser, velho. Tô imaginando quando já metendo a S em todo mundo, quebrando a S de todo mundo lá. Aqui é o pessoal mais famoso que joga, é o pessoal da EF, joga até hoje. Só espero que o GTA nunca morra, né? Mas aquele negócio, um dia, igual o Raj falou, um dia que tava um dia, né? Porque o problema é que quem pode matar o GTA do pessoal é os hackers malditos lá, os gringos, e tem um tal de Carlos lá que fica toda hora fazendo cair o servidor com eles. É mó zoado isso, pô. Não, os gringos até que não tem como controlar, mas um cara brasileiro fazer isso aí, sabe que o pessoal joga e os caras fazer isso aí, mano, é muito escrotidão, velho. O pessoal falando que é o Batera, que o Carlos é o Batera. Ai, bater aqui no mar, coitado do Batera. A Batera e o Caprio sofre, coitado. E sofre na mão do Corona, né? Todo mundo sofre na mão do Corona, né? O Gabe que o diga, velho. É muito. Ah, mas não, tem que ser. O Corona tem que ser do jeito que é, velho. A graça do Corona é essa aqui, uma das graças do Corona é essa sujinha que ele faz, essa, ele coisar. Depois e os outros sujos aí ficam putos, dá de raiva. Muito engraçado, caralho. Ah. Ai, ai, ai. Muito bom, velho. Apesar que minha agilidade de voo não é muito boa, que eu não uso tanto veículo aéreo. Eu só uso uma atuador e ela não conta como acho que de coisa voando, né? Então. Aí você tá vendo, tô dando tudo, tô de um lado pro outro lá, velho. Meu Deus do céu. Eu falei, aí, helicóptero até consigo controlar. Mas, mano, mas avião, vocês vão ver a nhaca que vai ser. Pelo menos uma vez eu vou cair, velho. Não é possível. Se eu não cair, quer dizer que a pista é muito fácil, velho. Não é por esse negócio de mexer aqui, eu não tenho esse problema. Mas é negócio de mexer, não. Até ia falar pro cara, porque às vezes ele fica com esse negócio de mexer e fica falando que ele sente tão, enjoo. Eu ia falar, sabe que ele tem, sabe, você tá com sinetose, porque sinetose, você não consegue jogar nem jogo de. Eu acho que não, porque. Netal, você não consegue jogar nenhum jogo de FPS, ficar balançando, você não consegue, velho. Mas volta limpa. Aí ela, cinetose, nossa, o Velberan tem, né? O Velberan é um dos que eu curto pra caramba também, um dos que eu mais. Eu conheci ele pessoalmente, muita gente boa. Já conheci o pessoal da IF também pessoalmente. Acho que eles vão na BGS, só que não tem dinheiro pra ir pra BGS. Cara. Não, mas aí o pessoal que já foi, eles são de boa, né? Tipo, coisa pra eu tava fazer. Tipo, vai lá, se vier coisa a conversar, eles conversam de boa, né? Não vão ser igual aqueles que stream gigantesco. Não, apesar que eles são grandes, vai ser igual aqueles carinha, não. Que tem uns caras que são muito mal, uns gigantescos que eu nem quero ver olhar na cara. Tem uns cabinhos gigantes lá. Tirando o Alonso, eu sei que é de boa, velho. O Casimiro também parece que é de boa, bem humilde. Mas tem uns lá, velho. Ah, sei lá, mano, tipo, igual eu achava que o Selbit a gente era humilde, mas pelo que eu vi lá, velho, o jeito que ele trata o pessoal lá, eu não acho que não é humilde, não. Não, eu não sei pessoalmente, né, porque de repente eu posso acordar o cara, só que pelo que. Ah, o negócio do Twitch com Prime lá, que foi Prime com Prime, eu achei muito zoado, pô, o pessoal vai lá ajudar com Prime, e lá o cara, tipo, vindo hospedar o pessoal quer subir com Prime, eu sabe que seria bom, eu tomar que tenha, na época tenha acontecido, todo mundo quer subir com Prime dele, cancelar o negócio dele, não sei mais subir dele com Prime, aí foi que, aí, pô, subir com Prime não ajuda, subir com Prime dá mais do que o subir tinha um lá hoje em dia. Não, o cara menosprezou, não, isso é o que eu falo, mano, você tem que agradecer, você não pode menosprezar a pessoa que te ajuda, o cara te ajuda, às vezes o cara só tem essa graninha que ele paga um Prime e tem, ah, eu não consigo coisar com, mas eu consigo com o Prime, aí o cara vai lá e menospreza, velho, pô, você tem que agradecer, eu ia agradecer pra caramba os caras que desse sub, velho, sub com o Prime, qualquer sub, velho.
Só que eu não tenho só afiado ainda, né? A gente tá indo em busca, né? Ah, se ficar, por exemplo, tem 4 pessoas assistindo. Se ficar o pessoal dando o aqui, deixando o aqui. É, continuar deixando se logo, logo. Se ficar essa média, se, todo, é, ficar todo esse. É, eu acho que se eu ficar 2 semanas assim, sempre com 4, 3 pessoas, mano, eu pego, velho. Eu acho que eu pego o sub, velho. Não pego o sub, não. Eu pego, é. Acho que o afiliado, talvez. Talvez, é. Porque eu tô com 2,65, né? Não, é 2,65, né, velho? E ficar, acho que agora talvez subir até pra 7, velho. Aí, mais um dia subir pra 7,5. Aí vai outro dia subir pra 8. Aí vai ser meu recorde. Eu cheguei no máximo foi no 7, né? É, aí depois que começou a cair de novo a média, né? Aí vamos ver, né? É, daí quanto foi de boa? Não caímos com o helicóptero. É meio gelado, né? Mas será que essa gelada é bom também? É melhor quente, mas a gelada é boa. Tá morna, né? É o que eu acho que... Tem que tentar micro-ondas. É, eu curti essa coisa aí com a pra não cair. Ei, avião! Vamos fazer essa do avião logo? Pra terminar o sofrimento? Ai, meu Deus, avião... Eu tô torcendo pra não ser aquela que você tem que fazer com o avião virado, vai. Ah, pra ser mais rápido tem que fazer, é, pra você não brincar, tem que passar com o avião. Ai, virado, meu Deus, vou chorar. É, carro que é limpo, já o avião, já é ruim de dirigir avião, mas a gente vai colocar, é... Jatos, aviões, jatos. Avião, eles são um pouco mais lentos, jato eles são bem rápidos, né? Mas será bom com jato, que jato é mais rápido pra acabar logo, né? Já vão aviões, aí. Ah, não sei, aí eu coloco jato, já vão jato pra acabar logo. Já vão avião. Mas avião vai ser mais fácil de controlar. Agora já é. Não, agora já é não. Tá demorando, hein, pra coisar, hein? Eu até sei porque tá demorando. O Alfa Z1 ou Howard? Eu acho que eu vou do Alfa Z1. É menorzinho, talvez ele não bata tanto, velho. É esse aqui mesmo. Ah, é, tem que trocar de cor. O azul carro, agora o Thiago. O Thiago gosta de avião, né? Acho que tô. Eu já joguei com quase todo mundo. Tem que ver quem falta. Falta mais uma corrida. Ah, só 7, só pela zoeira, né? Eu que só 7 não joga mais aqui. É, o Stoner não tem a cor do Stoner, o vinho não tem, né? Meu Deus, eu falei, eu odeio avião. Vai, meu pé, já para de girar, velho. Não, eu falei, quanto tempo ia me dar pra explodir? Pronto, primeira. Ai, meu Deus, eu odeio avião, velho. Eu não gosto de avião, eu não sei dirigir essas porra. Eu não tenho dignidade suficiente pra dirigir avião. Aí eu falo, nossa, eu sabia que ia ser com essa porra, caralho. Ah! Segunda! É, fundou, vamos ver, Poseidon. Que merda. Ah! Ah, bom. Terceira, é, seguida, meu Deus, eu odeio avião, mano, eu não suporto avião, né? Ai, ai, ai. Ai, meu... Mano, meu Deus do céu. Ah,
quatro, já foi quatro, quatro, perdi as contas. Meu Deus, eu não sou. Ah, vira, vira, vira! Meu Deus, velho! Onde que é? Ah, afundou! Eu odeio avião, eu odeio avião, eu odeio avião, eu odeio avião, eu odeio avião. Eu não é porque eu fico, eu não fico tonto, eu odeio porque eu não sei dirigir essas porra, velho, caramba! Mano, esse avião é muito rápido, eu tenho escolhido o avião lento, velho, nossa senhora, meu pai do céu. Ah, dane-se. Ai, meu Deus do céu, mano, essa corrida tá sendo insuportável. Ai, minha asa! Ai, mais uma vez! Tamo junto, capa. Também odeio a vida. Não sei dirigir essa porra. Meu Deus. Mano, igual no avião no, lá no The Crew também, velho. Meu pai do céu, velho. É um tormento, velho. É um tormento. Ai, ah, foi ver Poseidon. É, eu também odeio também, velho. Não é só não, não é só o capo não que odeio, eu também odeio, velho. Avião, velho. Ai, meu Deus do céu, para de mexer, avião do caramba. Ai, odeio avião, odeio avião. Meu Deus, mano, vai com o bagulho. Ai, meu Deus, para de girar, velho. Ainda bem que eu tenho labirintite, velho. Nossa, puta que pariu. Desculpa quem tiver labirintite, é... Ai, aquele negócio lá, cinetose, mano. É. Tá, fecha o olho quando começar a girar igual uma pirueta, velho, que... Já não tem, não tem, não tem problema disso aí, meu problema é, é pilotar essas bodegas mesmo. Ai, meu Deus. Não vai acabar não, velho. Ai. Quantas voltas. Ai, meu Deus, 37 checkpoints. Ai, meu Deus, ainda tem mais uma vez, eu quero uma volta só. Mayday, mayday, mayday. Ah, legal, capo... consegui capotar o... Tem que capotar o Corsa, capotei o avião, meu Deus. Ah, mano, acho que já é a décima vez que eu morri, mano, eu morri umas 10 vezes, mano, não tô brincando não. Eu não sei pilotar avião, velho. Sou muito ruim a pilotar avião em qualquer jogo, velho. Assim, por isso que no, na beta do BF 2040, quando eu não peguei avião, peguei uma vez só, depois não peguei mais. A helicóptero eu não peguei naquele jogo. A helicóptero daquele jogo é insuportável de dirigir, velho. Aqui é dirigível, mas lá não, velho. Ai, meu Deus, eu perdi o gato. Ah, afunda lá, vamos ver Poseidon lá, vai. Ele não tava em casa. Eu não sei como o pessoal consegue dirigir. O Hayashi gosta, né, de avião também, né? O Hayashi que gosta, né? O Thiago gosta também, eu não sei. Nossa, eu não sei como o Hayashi consegue gostar disso aqui, velho. Nossa, mano, o bagulho é muito... A corrida de avião é muito zoado, muito... muito... Mano... Onde eu tenho que ir, eu não sei. Ih, cara, eu vou acender a luz. Já deixa eu terminar essa coisa, eu vou acender a luz, pessoal. Ponta cabeça. Ai, meu Deus do céu. Tô 5 minutos nessa volta, já não terminei ainda. Ai, dou, ainda tem mais uma volta pra... Quê? Que foi? Eu não entendi o que aconteceu agora não, velho. Ai, meu Deus, esse avião é muito, ele vira demais, é pequenininho, pensei que ia ser mais fácil de dirigir. É melhor ter pegado um jumbo mesmo, um avião gigante, velho. É que também a dirigibilidade com o avião não é boa não, velho. Por isso acho que deve ter aí, deve estar mexendo igual. Deve estar aqui dançando, velho. Igual o Michael Jackson aqui, velho. Eu vou dar um Moonwalker também. Ai, meu Deus, tô indo bem, não. Não vou voltar não. Ai, bati no cone. Bati no sniper ali, velho. Coitado, matei o sniper. A minha cara de tristeza.
Seu cone, filha da puta, vou te atropelar mesmo com o helicóptero, vou te tacar uma missão nuclear na cabeça, velho, pra parar de campear, sair do canto, velho. Sai do segundo andar, filha da puta. Nazarença. Ah, legal, velho. É, agora tô um pouco melhor, agora já tô conhecendo um pouco a pista. Ai, ai. Não, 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 não! Acabou. Ai, meu olho tá ardendo, velho. Ah, vou dar desculpa, meu olho tá ardendo. Você tem que acender a luz, né? Pessoal, tá muito escuro, né? É, minha luz não veio, é pra ter vindo ontem, hoje agora não sei, eu vou ver como minha mãe fez o um negócio da conta dela, vou ver como que tá lá, depois ela quando chegar lá ver onde que tá a Wing Light, velho, pô, senão eu tô lascado, velho. Olha o cone, matamos um sniper. Sai daí, cone. Não me atrapalha, mano. Vamos nadar. É, pelo menos agora eu acho que eu morri aqui umas duas, mas. Mano, eu não sei como eu consegui fazer essa manobra. Ah, gira! Mayday, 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 pô! Já é a 20ª vez que a gente bateu o avião, né? Sei lá, velho. Já perdi as contas. Eu não gosto de avião. Não sei dizer essas formas. Né? Não, eu dou uma viradinha, ele vira com tudo, velho. Por que, avião? Você vira, só dando um toquinho, velho. O bagulho vira parecendo que. Tá dando. Mayday! Ai, fui ver Poseidon de novo. Mano, agora sim mesmo, dane-se. Já não consigo pilotar de outro avião, imagina fazer manobra aérea. Por isso que eu fiz o um negócio de aviação, depois eu parei, velho. Não dá, velho. Não consigo, velho. Eu não sei dirigir avião, véio. Meu Deus do céu. Ah, acabou, finalmente! Ah, taca essa porra no chão. Porcaria de helicóptero, avião do caralho, eu odeio avião, velho. Nossa, 20, pelo menos deu bastante dinheiro, né? Veja pelo lado bom, dinheiro deu pra caramba. Não é esse, é tem personalizada lá no PC de essas comemorações. Tem que passar. Ah, adivinha, não curti, odeio helicóptero, toma. Ah, que legal, não, que legal, a última pista não tem, vou ter que sair. Puta que pariu, o Blazing que eu não fiz ainda não tá aqui, ó. Vou ter que sair e entrar de novo. É, modo livre, vou ter que achar, ir lá no modo livre, coisa, não teve. Vou ter escolhido o Aqua mesmo, né? Agora tem que voltar, é que eu vou fazer, vou tentar fazer uma corrida das outras lá. Puta, pior que é a playlist, velho. Vou fazer uma lá que eu acho que vai, que tem uma lá que precisa de quatro pessoas, então eu acho que dificilmente vai dar pra fazer, vai dar pra fazer só as duas primeiras pistas. Aí depois eu vou ter que sair, né? Ah, que legal, onde eu tô? Não tenho mínima ideia. Cadê minha moto? Ah, deixa eu fazer aqui o do Blazing. Serviço, jogar, serviços.
Criado pela Rockstar, corrida. Vamos achar falta o outro do Blaze Aqua lá. Cadê? Deixa eu ver. É o único que não tá com coisinha. Esse aqui é puro Blaze. Junto as coisas de carro. A coisa de helicóptero é legalzinha, mas é chata. É de avião é uma merda. A de helicóptero é aceitável, mas chata. A de barco também suportável, chata. A de moto é boa, velho. Vamos ver a do Blaze. A da outra do Blaze era boa. Vamos ver se essa aqui é boa. Não, não. As coisas de avião, de barco é horrível, horrível. Ruim, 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 ruim. Não, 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 não é insuportável, velho. Principalmente a de avião, velho. Nossa, tá doido. Eu não gosto de coisa de avião. Não consigo controlar. Veículo ligado, sanidade ligado, ligado. Essa vai ser o Blaze Aqua mesmo. Só coisa aqui. Opa, deixa eu só. Matou. Opa, posso tirar o paninho aqui de cima que eu deixo só quando bate sol no computador? É, a pior coisa que tem, nunca coloquem as coisas de computador, televisão, essas coisas na coisa pela janela. Eu tive que colocar porque é o único lugar que tinha. Ah, né, tá certo. Lipton, onde termina de society, velho. Acho que foi todo mundo, né? Foi o coisa, o batera. Não, aço preto, não. O capa é o preto. O aço preto não tem ninguém usando essa cor, né? Lá. Comando. Padrão. Jeff, quando já foi. É, vou colocar o sol 7 pra zoeira mesmo. E os outros não tem. O story não é vinho, não tem. Tem umas cores que o pessoal que não tem aqui. Tipo, um eco padrão aqui no jogo. Só 7 tem? Lembra? Colocar qualquer um, velho. Ué, só 7 caçando meleca. Ah, tô brincando. Não. Não sei, eu sou. É, que eu não vou. Vai jogar GTA, só 7? Nem fudendo, pronto. Ai, caralho. Então a gente tá com o amarelinho. Até o Society for pro capo e dar o amarelo, não, mas não sei se é uma boa ideia não. Eu acho que amarelo é meio amaldiçoado, velho. Nesse GTA, sei lá, velho. Vamos ver aqui, velho. Na verdade, o Society ganhou uma playlist, né? Eu não sei se o Batel ganhou alguma playlist, na época eu não assisti, eu acho, mano. Se ele ganhou, o Colônia eu sei que ganhou, já vi o pessoal falar. O carro, o Batera, não sei, não lembro o pessoal falar. Vamos ver, todo mundo tentar correr lá. Meu Deus do céu, eu olhar pro chat aqui, bati aqui. Meu Deus, que legal. É legal essas coisas do perigo. Só teve duas que é uma merda, né? Mas é de oito boas e duas uma merda, então. Já que uma é porque é avião não gosta, então. É, do helicóptero é uma merda, o helicóptero é sem graça. Ah, não, a do barco é uma merda, o helicóptero é até que razoável, aceitável. A do barco é chata, velho, também sim, muito chata. Acho que a única das duas que eu dei dislike foi nas duas, eu não gostei.
Vou dar like numa coisa que eu não gostei, velho, né? Ah, tem que ver isso aí. Oh, caramba. Saí mal. A cor fechada um pouquinho, pessoal. Ai. Ai, meus olhos estão lacrimejando demais. Tô com receio de estar com conjuntivite no outro olho também. Por enquanto. Não, o outro olho só tá coisando, mas acho que não, velho. No direito eu tenho certeza, velho. Eu já peguei já duas vezes já, velho. O bagulho tá a mesma coisa. Percebendo que tem coisa dentro, incomodando. Ah, mas não vai fazer uma com ela quando a gente vai fazer parar não, velho. A única coisa que vai fazer parar é ficar de cama mesmo, velho. Enquanto eu tiver força lá, eu vou fazer. Não, eu tenho que coisar, velho. Eu tenho que ter a determinação, senão não vai, velho. E se eu parar alguns dias eu tô lascado, o bagulho vai me cair pra caralho, velho, a minha média, velho. Eu preciso tentar pegar logo, é um sacrifício que vai valer a pena depois. Eu espero, né? Um sacrifício que eu espero que valha a pena, né? Ela não bate no tanque não, você não explode. Ah, apesar que a luta do Blaze eu acho que é mais da hora que essa. Não perde mais, mas também com. Ai, pessoal, ah, cara, eu tô fazendo live ruim as coisas, eu tô, velho. É que eu tipo, aqui até uma descansa, mas eu quero pegar, falta pouco, então a gente tem que. Não, falta pouco entre aspas, né? Mas é pouco, tipo, se for contar aqui, é preciso de 0,3. É 0,3. É 0,3.5, né? Mais ou menos. Ou 0,4 arredondando, né? Foi todas as corridas, né? Foi todas, então a gente vai sair. É, as de carro foi melhor, mas só teve duas cidades pra jogar com carro novo. Eu não sei se eu testasse com os outros carros, mas que não tem os carros novos. Eu espero que essas coisas aqui, ou duas que eu peguei de criador, tentei pegar mais atual possível tenha, né? Eu não sei se veio carro novo. É que os caras jogou com SM, era aquele lá, aquele carro conversível lá, o Corona detestou, velho. Aí parece que é muito bom não, mas tem que testar, só ver se é bom de frente. Deixa eu ver que ó, aqui é, porque senão qualquer coisa eu já trago FIFA. Puta, vai dar 6 horas, né? Eu acho que não vai dar não, velho. Não, mas tem uma que tem duas corridas só, né? Que eu acho que vai coisar. Deixa eu ver se vem um carro novo. Aqui não. Esses quatro aqui. Tem esse Porsche aqui também, essa caminhonete. Ó, esse eu joguei, o Zeno eu joguei, o Champion eu joguei. Esse eu não lembro se eu joguei. Vai jogar com carro parecido, esse aqui eu não lembro, esse aqui não lembro. O Shinkikeira, esse aqui eu não acho que eu não joguei não também, velho. Esse carro que tava lá, não é um dos que tava lá naquela parte lá? Eu acho que é esse aqui. Esse aqui eu não acho que eu não joguei. Se viesse, eu acho que ele é esportivo, mas jogar com os mais novos mesmo. Esse aqui, esses três são esportivos. E esses são do outro. Esse aqui fala que é tão bom. É quase nível XA21, mas não é o XA21, né? Pelo menos foi quando viu na corrida que a gente viu lá aquele dia, né? É, foi esses três. Você viu esse aqui? Esse aqui a gente deu uma testadinha. Esse aqui acho que a gente jogou. Esses dois eu não lembro, mas esse aqui é muito lento. Esse aqui
Aqui eu vi um carro desse aqui de verdade. Esse é o Audi alguma coisa. Eu vi ele de verdade lá no mercado, tava indo lá, igualzinho esse aqui, velho. Só que preto. Esse aqui é Moscow Car, mas Moscow Car é porque potentes, Moscow potentes, eu não tenho que. Não lembro. Deixa eu coisar logo, porque vai ser só duas coisas que a gente vai jogar só, vai. Porque é o que tem lá, que a outra provavelmente vai bloquear, porque é pra mais de uma pessoa. Agora tem que ir lista de jogos. Essa aqui é a pista, é a lista normal. Essa aqui parece que é bom. Eu tenho pegado a coisa certa também. Essa aqui parece que é boa, só que só tem um problema. Tem uma de sobrevivência no meio, velho. Ah, eu tô saindo pra ter os carros novos, velho. Aí só falta um T. Pelo menos dois. Aí testa os dois super logo. Aí depois eu foco nos esportivos, velho. E nos potentes, velho. When we are real, then we are real, when we are real, é tudo em inglês, eu não entendo. TR8, TR8, Osiris. Ah, mano, só falta ter o Osiris e o T20 só, velho. Aí tá explicando como faz, mas eu não sei o inglês, então. Caramba, foi a quatro jogadores, essas coisas desse cara. Eita, esquece essa polícia, eu vou tirar, velho. Mano, com a coisa que é obrigado a ser quatro jogadores, mano, tipo. Não vai, essa coisa não rola, não, velho. Essa coisa não vai rolar, não, vou ter que voltar, não vai rolar. Pensei que pelo menos as outras pistas não vai rolar. Aí não acho o suficiente, não vai rolar então. Não vai rolar, velho. Vou até tirar essa playlist. Não vai rolar, véio. Ai, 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 mano. Quem é que cria a porra de umas coisas que você é obrigado a jogar com pelo menos 4? Cria coisa que dá pra cuidar de vídeo, o cara quer testar a coisa pra trazer. É como. Mano, ainda é obrigado a ser com 4, velho. Ai, meu Deus do céu. Não tem quatro pessoas pra jogar essa porra, então deixa eu já tirar essa porra, cara, dessa pista já. Não. Já tirar essa porcaria aqui já. É essa, né? Essa mesmo. Ah, acabou isso aí. Porcaria! Não dá pra jogar com coisa. Essa aqui pelo que eu vi dá, velho. Mas tipo, são seis coisas, não vai dar pra fazer hoje, velho. Senão eu vou terminar isso aqui, ó. Então acho que eu vou deixar pra testar os carros na próxima live. Quanto tempo a gente fez? 1 hora e pouco só, velho. Ai. É que eu comecei muito tarde, velho. Eu tenho que trazer o FIFA, senão vai ficar muito tarde. Tem que terminar pelo menos. Jogar um pouco do FIFA, pelo menos terminar ele 7 de março, 7 horas pra eu comer. Aí chegar umas 8 horas aqui, a minha irmã vai trabalhar amanhã, né? Pensei que ela não ia trabalhar amanhã, aí eu podia até ficar um pouco mais tarde, mas não, ela vai ficar até dia 30, então é mais uma semana que a gente vai ter que ficar até os horários mais cedo, vai ter que ficar até 10, de 10 até 10, aí sair, 10, deu 10 horas, já ficar esperto que a gente vai ter que sair a qualquer momento, né? Tirando sexta-feira, né? É, fazer o quê, né? Então, na próxima vez eu tenho que testar os carros, tem quantas 6 playlists, né? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, velho. Deixa eu mandar a moto voadora pra, por enquanto. Eu tô vendo o negócio, tô chamando a moto voadora. Moto voadora! I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's coming at you. Vamos ver quantos carros é. Tem 6 pistas, né? Puta, não vai dar pra jogar com todos, não. Só aqui são 5. Tirando com cinzela, 6. Aí, aparentemente, só se eu fazer com cinzela. É, eu que eu não sei se eu joguei com cinzela já. Não lembro, véio, se eu joguei com ele já. Aí, qual é que eu jogo com esses 6 nessa playlist? Aí, depois eu jogo ela de novo. Ou uma outra. Aqui, não, vai ter que ser essa aqui porque tem que ter os carros novos. Tem isso, velho. Porque vai ter playlist que não vai ter os carros novos, que os, eu não sei se os caras atualizam e tal, velho.
Então vai ser esses seis aqui. Aí depois vou ter que jogar outros para jogar com. Não, de rally já foi. O outro já foi com dois. Esse aqui é potente. Acho que os dois devem ser potente. Ou potente clássico. Eu tenho que ver qual que é essa classe desses dois. Né? Esse eu tô desconfiado que é potente, mas eu não tenho certeza. Ah, não. É sedã, né? Pode ser sedã, né? E esse potente. É. Aí tem esse aqui também, que eu não sei se eu testei. Esse aqui eu testei. Esse aqui também, a caminhonete, eu não lembro. Esse aqui também já, então seria ser esses três aqui, né? É, três, é. Mas aí a gente testa uma outra aula, beleza, pessoal? Ah, legal. E o meu. Mano, agora o mecânico tá botando os carros mó longe, velho. Eles botaram do meu lado praticamente. Agora eles botam lá na casa do cara, chapéu, né? Jogamos, só queria jogar mesmo as pistas coisa. Eu peguei aqueles 200 mil da boate, velho. Ai, mano, foi foda. Fui fazer o um negócio lá, não deu certo, velho. O capô da caminhonete explodiu, velho. Caminhonete de entrega, eu tenho que melhorar aquela porra, aquela caminhonete, colocar blindagem, pelo menos. É bom que eu não sei se eu vou ficar jogando aquele negócio da boate, por isso que eu não sei se vale a pena upar o vencimento. Eu sei que ia bater ali no cano lá. Né? Vamos lá, coisa que é o lugar de ponto do meu que eu salvo o jogo, né? Vamos ver, né? Vamos ver se a gente consegue ganhar rápido do time que a gente vai jogar contra. É o Sevilla, né? Ah, é, a gente vai enfrentar o time que a gente nunca enfrentou. É. Time inédito contra. Vamos ver se vai ser uma mala igual o Barcelona ou vai ser mais de boa. Barcelona foi uma pedra no sapato. Nossa, a gente ficou não sei quanto tempo lá no Barcelona. Aí quem. Quinta. Eu até ia falar, ó, quinta, vamos jogar o multiverso depois o. O Code Vine, mas a gente vai falar de Code Vine, né? Só que aquele negócio. Vamos fazer. Não vai dar pra fazer muito Code Vine, mas eu não sei que Code. Só que você consegue fazer, você consegue entrar um pouco mais cedo, porque 9 horas não vai dar pra jogar quase nada de Code Vine. Provavelmente a gente vai só conseguir matar o Messi no meu mundo, né? A gente tá jogando uma parte de cada um, né? A gente fazer o que pra progredir tem que ser desse jeito, né? E não conta pra um, só conta pro outro. É tipo o meu de bola, só que ele. Você consegue fazer a fase toda do Bloodborne, não, é por sessões só. Não, você consegue o negócio todo. Ah, isso que é o problema, mano. O cara não faz um multiplayer tipo compartilhado, ah, você joga todo mundo, é todo mesmo save do estilo Souls, né? Só pra ficar aqui mesmo, só pra só marcar que salvou, né? Eu acho que eu recuperei o dinheiro que eu tinha gastado com o XA21 e tornando ele. É, também tanto a gente bateu com o avião, né? Ela surpreendeu. Não, não, vou terminar a live, tô pensando que eu vou sair do jogo só. Então é isso, pessoal. Vamos terminar aqui a live pelo YouTube aqui. Valeu aí pra todo mundo que acompanha a live. Infelizmente tá um pouco meio tarde, eu podia fazer as corridas pra testar, mas depois a gente testa os carros novos. Vamos ver se nessa playlist que eu peguei aí se vai ter. Se vai ter os carros novos. Torcer pra ter, pra pelo menos a gente jogar com os da Legendary, né? Aqueles lá são os esportivos e o Super, né? Vamos ver se a gente consegue jogar com aqueles carros lá. Pra gente terminar aqui esses carros, depois a gente joga pra jogar com os outros três lá, né? Acho que é ser um sedã, um potente, dois sedã e um potente. Ou caminhonete, o outro lá. No, tem que ver o que é aquele outro carro lá, aquele Audi, alguma coisa lá. E é isso. Então, e é isso, pessoal. A gente vai ver depois outro dia aí. Normalmente, apesar que quinta vai virar o passo do código na quinta, né? Ai, tem isso, mas não vou ver, velho. O que eu vou fazer se eu vou jogar até o código? Porque como vai virar o passo, eu tenho que focar pra pegar a arma nova, né? E aí, aquele negócio, vai ser zombies, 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 zombies. Não sei se eu vou jogar o Warzone pra jogar o saque. O saque também é bom pra pegar, mas o saque, ah, mano, tá muito irritando, me irritando demais com os caras. Tem uns caras muito estranhos lá, principalmente. Tem uns caras muito bizarros, velho, que você sabe o que usa, né?
É de Cronos a Aimbot a Aimhack, velho. Até no Vanguard, no multiplayer do Vanguard tá um horror, velho. Pô, imagina você do console jogar no controle, ter desvantagem, um monte de desvantagem contra o PC e o cara ainda usa cheater, velho. Então tá, é muita filha da putagem, velho. Mas é isso, né? Vamos ver, né? Aqui quinta-feira a gente tem coisa aí, aquela coisa a gente joga isso, não joga FIFA, eu não sei, vou ver, velho. Eu quero trazer os carros novos, pra ver se eles são bons, véio, em corrida pelo. Vamos ver, né? Tem carro que eu posso achar bom, mas tem carro que eu posso achar ruim, mas vamos testar em corrida como vai ser, né? E é isso então, pessoal. Vai, doutor, desculpa eu estar coçando o olho aqui, acho que eu tô peguei conjuntivite no jeito, vou ver se eu vou no médico. Até quinta não dá uma diminuída, eu vou no médico mesmo, na quinta. Aí, vamos assinar a quinta no médico pra ver, né? Aí eu tenho que passar na urgência, mas vou ver se eu passo na urgência. Aqui a parte da clínica de ocorrência que a empresa é terceirizada, ele dá pra ir passar aí de urgência. Eu acho que eu tô com coisa de vídeo. Eu vou ligar pra clínica pra saber mesmo se dá pra passar lá. Eu tenho que marcar que eu tenho que passar no treino, só que eu tô achando que eu tô com um conjuntivite. Nossa, tá muito ruim, meu olho tá me irritando demais. Mas é isso, pessoal. Valeu aí, deixa o like, bate o vídeo. Se no canal se inscreva, saiba puto com uma sériezinha. Um videozinho mesmo lá no YouTube lá, jogando com as restantes das pistas que faltou do Calico. E é isso, beleza? Então se inscreve lá pra encher a meta, me inscrever daqui um ano e meio pra pegar pra ser monetização lá no YouTube, beleza? Então é isso aí, tamo junto, pessoal. YouTube, fui, tchau, é nóis, valeu.